já fazia algum tempo que eu não viajava para os rolezões aqui do canal e surgiu a oportunidade de acompanhar a galera da Venture e um final de semana em Jaguariaíva e Sengés, duas cidades incríveis aqui do interior do Paraná, conhecidas pelas suas diversas cachoeiras. Elas ficam a mais ou menos uns 300 km de Londrina e nós pegamos a estrada às 2 da manhã em comboio. Eu não gosto muito de dirigir à noite, mas essa estrada, embora de pista simples, ela é pouco movimentada, então foi bem tranquila. A gente chegou em Jaguariaíva próximo das 6 da manhã, paramos ali para forrar um pouquinho a barriga e seguimos então para o primeiro rolê, o Parque Estadual Vale do Codó. Esse parque possui 3 cachoeiras principais, incluindo um rio em forma de lajeado e um cânion. Chegamos aqui no Parque Estadual do Vale do Codó para entrar na Lagoa Azul. Você que é a nossa guia, Jéssica. Lago Azul. Lago. Como que é essa região? Explica pra gente, dê seu depoimento. Nada de declarar. Muito cedo. Muito bom. Muito faltou, cedo. Faltou álcool na. É, faltou demora. Olha lá. Sua. Chá. Antigamente podia parar logo em frente à entrada do parque com os carros, mas agora, além de guia credenciado pela prefeitura, o estacionamento fica a cerca ali de 1 quilômetro, mais ou menos, da entrada propriamente dita. O primeiro lugar que a gente visitou é um rio lajeado grande, que possui alguns panelões para banho e é bem bonito ali para tirar foto. Tem que tomar cuidado porque essa trilha, ela é um pouco, não muito fechada, mas ela é fácil de se perder, então por isso tem que ir sempre com guia. E aí a gente chegou ao rio, é uma caminhada ali de uns 500, 600 metros, a água é bem gostosinha, embora tivesse um pouco frio ainda porque a gente estava no começo da manhã, mas rende fotos muito bonitas aí, dá para aproveitar bastante essa parte do rio. Won't you be my, won't you be my, won't you be my Valentine? Because I adore you, I'd give anything for you. You make me smile, smile, smile. Esse rio lajeado grande, ele forma 3 cachoeiras. Essa primeira aí de baixo, que tá aparecendo uma partezinha do poço que a gente vai agora, é a Cachoeira das Andorinhas. E, gente, é uma das cachoeiras mais bonitas que eu conheço, assim, essa cachoeira aí. A água, ela é sempre cristalina, embora muito gelada, como tava de manhãzinha, é bem geladinha. Então, tem que fazer um esforço para conseguir entrar, mas vale bastante a pena. Eu tomando coragem para poder entrar. Tá meio geladinha a água. Ali embaixo tem um. Dá pra ir embaixo da cachoeira ali, é bem legal. Like a clear night sky, graced by a shooting bright star. So won't you be mine, won't you be mine, won't you be my sweet Valentine? Oh, and I will stay true, I will stay true, I will stay true, true to you. From the day that I met you, I couldn't forget you. You're stuck in my mind, mind, mind. Every time that you laugh, every time that you smile, my heart it melts. I could stay here a while, and it's pure satisfaction. The kind of attraction, chemical reaction I have in my heart. And now I shout to the world my love for you, the irresistible love that I'm falling into. Life is wonderful cause you shine through. A Cachoeira das Andorinhas desce pelo clima e forma uma nova cachoeira, que é essa daí, a Cachoeira Véu da Noiva. A 53ª Cachoeira Véu da Noiva do Brasil. Para chegar a essa cachoeira, ela talvez seja a cachoeira mais incrível do parque, mas o acesso aí sim é bem difícil, realmente é proibidíssimo e sem guia, então tem que tomar muito cuidado, percebam que tem colete, tem boia, a gente levou pé de pato, inclusive porque uma das partes do acesso tem que saber nadar, então ou vai de colete, né, ou tem que saber nadar para poder não correr nenhum risco ali e conseguir chegar então perto ali mais da cachoeira. É dentro de um cânion, então a água geladíssima, mas vale muito a pena. Se liga nas imagens que vai ter a gente chegando lá perto. Não acredito que vocês estão com frio, gente.
do. And I will sing because you're beautiful and all that you are. Like a clear night sky, graced by a shooting bright star. So won't you be mine, won't you be mine, won't you be my sweet Valentine. Oh, and I will stay true, I will stay true, I will stay true, true to you. From the day that I met you, I couldn't forget you. You're stuck in my mind, mind, mind. Every time that you laugh, every time that you smile, my heart it melts. I could stay here a while, and it's pure satisfaction, the kind of attraction, chemical reaction I have in my heart. Essa é uma das partes que já não dá pé, então ou você vai nadando, senão você pode ir de colete, não tem problema. O Carlos, vai perder a cabecinha dele lá na frente, ele passa uma corda para conseguir puxar o pessoal que tá indo de colete, que eventualmente não saiba nadar e que possa ir ali perto da cachoeira também para curtir junto com a galera. Smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride, and by myself I am alive, and I soar. A paz que essa cachoeira traz, ela é surreal, assim. Tem umas pedras que dá pra servir de banquinho. Eu brincando com meu pé de pato novo, tem umas pedras que dá pra servir de banquinho aí embaixo. Dá pra ficar contemplando ela e, gente, é de outro mundo, assim, essa cachoeira. É bem frio lá, então quem tiver muito frio, dá até pra levar um anorak, alguma coisa assim, um porta-vento. Mas olha essa vista. Eu entrei no poço só porque eu tava com a boia de segurança, a boia náutica, e com o pé de pato. Se eu não tivesse com os dois, eu não me arriscaria a entrar no poço, porque é muito perigoso, gente. De verdade, é muito perigoso. Da noiva, a gente pegou a trilha de novo para voltar aí sim para a cachoeira do Lago Azul. Tem instrução para ter as melhores botas, os melhores trenes de trilha, de trigo, de tigres. Mas ela gosta do quê? Eu não gosto. Não gosto. Digamos que esse poço não tava tão azul assim, mas é uma cachoeira muito bonita também. O poço é muito fundo, então tem que tomar cuidado também, gente. E quem é bonito perto do Lago Azul? Olha o tanto de lambarizinho que fica ali rodeando a gente. É muito legal. Living free, and I was meant to be. I'm living free, living free, living free, and I was meant to be free. Meant to be free. World, wake me up to another good, good morning. Time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase. This I know. Yeah, I'm going for the ride, and by myself I am alive, and I soar. Still I run towards the wind, and let the challenge draw me in, 'cause I want more.
separado do dia, finalmente, para descansar. É num camping ali perto de Jaguariaíva, mais ou menos uns 20 quilômetros de estrada de terra, que se chama Paraíso das Pedras. E eu conheço muitos campings, já tive a oportunidade de conhecer, de dormir em muitos campings. E de verdade, eu acho que esse daqui é um dos mais bonitos que eu já vi. Olha essa vista. Ele fica em cima de um morro que dá, tem essa vista para essa planície, cheio de pedras ali, de montanhas ao lado. Inclusive, bem próximo ali ao cânion do Jaguaricuatu, que é uma das lugares que a gente vai visitar no dia seguinte. E tem um pôr do sol. O sol, ele se põe aí, gente. Olha, tem até uma alha, não sei se é um tuiuiu, que acabou de sair ali do balanço. Muito bonito, cara, muito bonito. Deu muita vontade de voltar e ficar nesses chalés. Inclusive, o preço não é caro. E passar um final de semana aí só curtindo o lugar. O dono é muito gente boa. A gente pegou um pouquinho de chuva aí no caminho, mas deu pra montar as barracas ali bem tranquilo e curtir uma jantinha que, vou falar pra vocês, a Karen e a Jéssica bolaram ali com carne de frango, de porco, a cara do Carlos de felicidade que vai finalmente comer a janta. Essa paisagem é tão fascinante que eu confesso que escorreram lágrimas de suor masculino no meu rosto. Que foi? Você quer que coça a barriga? Você quer que coça a barriga? É? You and I, we were meant to be. Outro dia a gente foi agraciado também com essa vista sensacional do amanhecer, com as nuvens baixas ali, tomamos um cafezão e seguimos em direção à próxima cachoeira do dia, que fica em Sengés. Essa região, assim, ela é abençoada por Deus realmente, porque tem muitas cachoeiras bonitas, tem dezenas de outras cachoeiras que a gente não visitou, mas que todas valem muito a pena, todas são muito bonitas. Não são cachoeiras tão pedregosas, são mais arenosas ali fundo, então é muito tranquilo para ir, tem prainhas. Cara, eu sou apaixonado por essa região. Essa primeira cachoeira fica em Sengés, se chama Erva Doce. Eu já conhecia ela, ela é muito bonita, ela é bem rasinha, ótima para levar crianças, mas eu conheci ela de manhã, bem de manhãzinha que a gente visitava, e só batia sombra. Eu achei que só batesse sombra, mas tive a grata surpresa ao visitar ela aqui, era bem de menos meio-dia aí já, bate sol e ela faz essa prainha, muito gostoso para ficar ali, até passar o dia com ela, com criança, para quem tem criança, é bem rasinho, dá para curtir bastante. Together do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it, we've always been proven true. We've always been proven true. Still the one that tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. O segundo rolê do dia foi conhecer o cânion do Jaguaricatu, uma palavra difícil de se falar ali, mas é um cânion bem bonito. É um lugar para contemplação, bem calmo, bem tranquilo. A gente pegou um pouquinho de chuva no meio, mas ele é o mesmo cânion que faz ali parte do cânion do Guatelá. Então é bem legal, bem bonito, a paisagem é bem deslumbrante assim.
cachoeira, talvez uma das mais bonitas a céu aberto ali que a gente visitou nesse final de semana, é a Cachoeira do Sobradinho, também em San Jose, pertinho ali do Canyon, do Jaguaricatu. Essa cachoeira também tem uma trilhazinha super pequena, de uns 500, 600 metros, e ela é sensacional. Queria apresentar a vocês dois pamonhos que tem na cachoeira. Tá chovendo e não quero entrar na água porque estão com frio. A gente já tem bastante foto aqui, né? No sol, inclusive. Vou olhar, tá? Triste. Vai ser meio difícil, né? Também é possível visitar a parte de cima da Cachoeira do Sobradinho, que também é sensacional, tem vários poços para banho, é muito legal ficar curtindo, mas como estava chovendo, a gente achou melhor não ir lá para acabar demorando muito mais, né? Mesmo porque a trilha para chegar um pouquinho lá é um pouquinho mais chatinha de fazer, mas ainda assim tinha gente acampando aí, é uma prainha muito, muito gostosa, cara. Etapa do nosso rolê para forrar a barriga e ir embora. Pensa num café da tarde bom. Vocês vão acompanhar aqui comigo. Galera aproveitando para tirar a fominha. Oi, eu cheguei e não tem mais nada. O Carlos já é o quinto balde de bolinho de chuva.